Caxias, vamos receber os nossos convidados aqui. Vamos receber. Pessoal do Núcleo de Pesquisa em Teatro e História, é da UBRA, a galera tá aqui. Ô, louco, meu. Com a gente, sejam bem-vindos, por favor. Boa tarde. Tudo bem? Pode chegar mais pertinho no microfone ali. E aí, pessoal? Boa tarde, tu é o? Olá. Eu sou o Leandro. Leandro. Boa tarde, eu sou a Fabi. Oi, Fabi. Eu sou o Guga. E aí, Guga, beleza, mano? E aí, sou o Juan. Você conhece o Wagner já, não? E aí, maluquinho? Como é que é? Eu aqui, é nós. Aí, tamo junto. É nós. Vamos cair pra dentro. O que vocês estão rindo, cara? Vocês acham que é curioso, né? Ver um cara desse tamanho falar desse jeito. Na verdade, a gente tá emocionado porque, primeiro, porque nós somos ouvintes do cafezinho. Olha aí. Mas, né? E ouvintes da máquina. Então, olha. Pra nós aqui, a gente tá. Eu sei que eu tô representando um monte de gente que queria estar aqui. Pô, legal, cara. Isso aí deixa a gente bastante emocionado. Olha aí, cara. Ô, Zedinho, eu queria saber o que tu achou do cabelo do Gustavo. Ah, eu sabia que esse mulher chinelo é o guri. Não, pô. Fala aí, Zedinho. É igual o do Azedo, na real. É, cara. É legal, mas não, cara. É que o cabelo... Guga, na real, é cabelo de furar balão em festa infantil, né? É. Ele tem o cabelo de furar balão. O cabelo do Azedinho é o cabelinho alça aquele, né? É, pelo menos eu tenho cabelo, né, cara? Mas, cara, conta cabelinho pra gente o que vocês estão fazendo, o que vocês estão aprontando com, cara, o Núcleo de Pesquisa e Teatro e Teatro e História. O trabalho da gente nasceu no Núcleo de Pesquisa e Teatro e História da UBRA, que é um projeto desenvolvido pela professora de História lá, a professora Paulina Nólibus. E dentro do núcleo nós aprendemos umas técnicas, várias técnicas de teatro, de preparação para o teatro, e nós montamos um projeto paralelo a pedido de alguns amigos chamado Aquecimento Cênico. Certo. É, esse projeto a gente levou para outros grupos de pessoas técnicas de teatro para preparar essas pessoas nos mais diversos segmentos, nas mais diversas áreas. Ah, bacana. É, por exemplo, grupos de CTGs, grupos de dança de invernada adulta, a gente trabalha com muito grupo. Porque hoje em dia os grupos, eles se profissionalizaram. O que é avaliado ali, a parte cênica dos grupos, é muito importante. Uhum. Então a gente trabalha, a gente montou um projeto que tem aproximadamente 4 horas de duração. A gente leva para diversos grupos atender o interesse específico daquele grupo e trabalha, né, essas técnicas de relaxamento, técnica vocal, questão postural, questão cênica da expressão facial propriamente dita. Então é basicamente isso o trabalho que a gente faz. Então a gente aproximou o teatro a várias comunidades, e principalmente no interior do estado, em comunidades que nunca viram teatro, né? E a gente levou pra eles. Tô olhando assim pro Adriano, essa criaturinha dócil, tu acha que ele tem uma vocação teatral, assim? Olha bem pra ele, olha ali, coisa mais querida. É, meu. Olha o tamanho do beiço do querido, olha ali. Parece um bicho. É um ator nato, né? É, né? É a própria personificação. Isso, é atormentado, né? Personificação do ator. Né? Cara, como é que faz o pessoal, por exemplo, contratar o grupo, os trabalhos do grupo? É, o pessoal nos traz qual é o desejo, né? Por exemplo, se é uma empresa que quer trabalhar com o seu pessoal. Se você tem um carro, por exemplo, eu posso te ligar. Não tem problema, a gente faz o carro atuar, né? A ideia é mais ou menos essa. Não, o que a gente faz? A gente parte do princípio que o teatro, ele traz benefícios maravilhosos para pessoas, inclusive, que não são da área da arte. Certo. Né? E a pessoa aprende a falar, a pessoa aprende a se portar, aprende a se comunicar melhor através das técnicas do teatro. Então o pessoal entra em contato conosco, nos fala, né, olha, nós queremos preparar um grupo de pessoas para fazer tal ação, né, ou para trabalhar, para atender melhor, para poder se comunicar melhor, para poder unir um determinado grupo que está com algum tipo de problema, né, relacionado à desunião. Então a gente vai lá e trabalha as técnicas, monta um projeto em cima das necessidades do grupo. O pessoal entra em contato conosco, pode ser pelo site, o aquecimentocênico.com.br. aquecimentocênico.com.br. Isso. Nós temos os perfis do Orkut também, que estão lá, é só botar aquecimento cênico, tá. Os perfis que caem lá são os nossos, né? E tem o Twitter também, que a gente tá lá com lê_aquecimento. Tá, e vocês dão curso de teatro também? Vocês vão até o local? Não, não, a gente não forma, até porque nós não temos formação para formar pessoas com teatro. Certo. Nós temos uma experiência de 2 anos de teatro através do Núcleo da UBRA, né? E mais uma vida inteira trabalhando com poesia gaúcha, né? Nós somos declamadores, os guris dançam. Olha! Né? Os guris dançam. Ah, peraí, os caras deixam tentar com esse cabelo no CTG, irmão. Ah, para! Sério? Isso mudou muito, chapéu. Cara. Mas olha só, cara, o CTG tá com avançado. Você anda no CTG também? Não. É, tu não. Não, o tira. E aquele boné Fresno ali dele também, muito lindo. Eu gostei, cara. Eu gostei do boné. Cara. O Licurgo quer te conhecer, cara. Conhece o Licurgo do. Conheço. Mas então, prossiga, por favor. É.
Eu nem sei mais onde é que eu tava agora. Não, a gente não, volta, a gente volta. Eu tava perguntando se vocês têm um local que... Como a gente não forma. Certo. A gente usa as técnicas do aquecimento cênico propriamente dito. O que é o aquecimento cênico? É aquele momento onde o diretor da peça, ele reúne os atores antes de iniciar o ensaio em si e faz trabalhos dinâmicos de identificação de cada ator, até mesmo para poder colocar depois cada um no seu papel. Né? Antes de escolher quem vai ser o ator que vai fazer o papel do mocinho, da donzela, o cara que vai fazer uma pedra, uma árvore, né? Antes de definir isso, um trabalho chamado aquecimento cênico identifica essas pessoas dentro do grupo, né? E nós temos uma teoria que nós estabelecemos. A Fábio é pedagoga empresarial formada pela UBRA, né? Que são três dimensões, que a pessoa poder se identificar individualmente, ela poder se identificar dentro do grupo e ela identificar o grupo onde ela está. Então, as técnicas que a gente trabalha é para a pessoa se situar dentro dessas três dimensões. É, basicamente é isso. Tá certo. Bacana, muito bem. Quero divulgar aqui o Twitter de vocês, então, né, cara? É, Twitter não, é youtube.com/aquecimentocênico. Tem também o Twitter, sim, /le_aquecimento. E tem o site aquecimentocênico.com.br. Tu quer considerar mais alguma coisa que tu acha importante e tal? Cara, o importante é estar aqui, cara. Eu achei muito legal. Agradeço demais o convite. Pô, tem aqui, ó, a comadre Giane tá mandando. Dali, galera do aquecimento cênico. Eles queridona. São show. Beijos. Queridona, Giane. Beijos, Zé. A Gé, então, qualquer coisa da nossa cria. Qualquer coisa que tiver pra divulgar ou pra fazer e tal, entra em contato com a Carol aí, a gente faz a mão. Venham aqui, a gente combina. Sintam-se em casa. Muito obrigado, gente. A gente fica muito feliz e mais uma vez emocionado de estar aqui. Valeu. Valeu, obrigado. Vamos aplaudir.